E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Prince of Persia: The Warrior Within. É isso aí, galera. No vídeo passado, nós chegamos aqui na saída de uma das quatro torres lá. Acho que são torres, são quatro caminhos, vai. Que a gente abriu depois de ter ganhado a espada. Abrimos a alavanca lá e chegamos aqui. Então vamos continuar a nossa saga. Já tem um maluquinho ali esperando. Bom, eu tenho que chegar nessa. Naquela barra pra chegar na alavanca. Maravilha. Nossa, vamos. Vai, menino. Não é isso? Nossa. Oh, cara. Ah, decapitado. No bileu. Os caras não viu eu, velho. Os caras não viu eu, velho. Bicho, cortando no meio. Olha o cara ali, olha o cara ali. Você viu eu, mas você... Decapitou, decapitou. Ah, maluco, maluco. Ah, decapitei, tô decapitando todo mundo. E aí, maluco? Já era, foi também. Ô, rapaz, ô, rapaz. Decapita, boa. Ah, matei, matei. Tem mais? Toma! É nóis. Comigo não, filho. Tem mais? Tem mais? Não. Agora tem aqui imagem desbloqueada, belezeira. Aqui, ó. Vamos descer nesse lugar, ó. Que eu lembro que aqui tem um upgrade de life. Eu não lembro onde vai estar todos, tá? O que eu for lembrando, eu vou mostrando pra vocês. Na verdade, eu não lembro quase nada desse jogo aqui. Pra lá, rapaz. Mas a gente volta a jogar e vai relembrando algumas coisas. Deixa eu baixar o som do game, que está alto. Para mim está alto. Putz! Não, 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 não. O que foi isso? É reto, garoto. É. Não. Boa, vamos. Oh! Rapaz, vai ser tenso. Olha o que eu tô de life. Eu disse que ia ser tenso, né? Eu disse. Cara, e agora? Vai! Vai! Boa! Eu não quero morrer! Ah, eu não quero morrer, eu disse. Eu não vou morrer. Nossa, eu vou morrer sim, velho. Vai, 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 vai. Olha o que eu tô. Opa, deixa eu arrumar aqui. Olha o que eu tô de life, cara. Como que eu vou passar isso aí? Diz pra mim. Ah! É, morri. Eu morri. Ai, maravilha. Fim de jogo pra mim. Só que não. Vamos ver onde a gente vai voltar. Eu não lembrava que era tão difícil essa parte. Mas a gente vai até passar, né? Nossa, voltei aqui. Bom, galera, eu volto com vocês lá
nas armadilhas, beleza? Já volto. Beleza, tô de volta. Então vamos. Vamos ir sem morrer aqui agora. Vai. Aê! Disso que eu tô falando. Vamos lá. Nossa, véi! Não, você tá de brincadeira? Você tá de zoeira comigo? With me? Pera aí, cara, é uma caçarola. Sai! Vai. Miséria, não tem mais volta, cara. Não tem mais volta. Nossa, eu não sei o que eu fiz ali. Eu não sei. Beleza. Agora aqui é a parte mais tensa, né? Vai. Passou. Consegui. E agora vou pegar a areinha e ficar possuído. Você ganhou melhoria de saúde. Vamos ver para onde vai a nossa saúde. Ó, fiz uma cobrinha. Aumentou a cobrinha lá. Agora pode voltar tranquilamente. Todas as armadilhas estão desfeitas. Eu achei que eu não ia conseguir de novo. Olha que bugueira isso aqui, cara. Ó, ó, ó. Teve um vídeo que aconteceu isso, né? Eu acabei passando por cima. Porque eu fiquei com medo de tomar dano. Mas é bugueira mesmo, eu acho. Agora vamos voltar de onde nós viemos. Ava! É, vamos voltar. Vai, garoto! Falar pra você, viu? Queria ter essa habilidade. Nada iria segurar-me. Beleza. Tranquilo. Não tem ninguém aqui não. Eu já matei todo mundo, né? Bom, então agora venham pra cá. Eu não tenho mais. Tá de brinks. Tem que pegar areia. É. Eu vou precisar fazer a câmera lenta ali. Opa, pegar de novo isso aqui. Esqueci na hora que eu voltei, né? Deixa eu ver se tem aqui. Ah, acho que isso aqui dá. Vamos lá. Vai, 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 vai. Aê! Pula no tronco. Maravilha. Vai lá, equilibrista. Nossa, eu gosto muito do Prince of Persia por causa disso, cara. Dessas acrobacias, assim. Essas fases que tem que procurar os caminhos mais inesperados.
Beleza. Segura aí, jovem. Vamos lá. Pula na corda. Aí. Não, volta. Vai. Boa. Não, não sobe não. Não precisa subir não. Agora sim, sobe. Pula. Ó, o senhor Corvo ali. Cala a boca. Vem, vem. Eu sei que tu vem, velho. Vai pra onde agora? Vai pra onde você quiser. Porta fechada. Vou subir aqui. Não tenho areia pra voltar no tempo, então não cai no buraco. Abrimos. Só que esse botão precisa ficar apertado, então vamos pra lá. Você também. Toma aí, vacila. Já. Pula. Aê. Descer. Vai. Vamos empurrar essa caixa em cima do botão. O cara tá lá embaixo, mano. O cara tá ali. Mas esperando só, rapaz. Não! Aí. Câmera, por favor, me ajuda. Já era. Ganhei marinha. Agora eu posso voltar no tempo se acontecer alguma cagada. Vamos continuar. Yeah. Duas alavancas surgiram lá naquela praça onde a gente estava no vídeo anterior. Tem umas fontes de água lá. Vai. Peraí, desce. Beleza. Oh, checkpoint. Maravilha. Nossa, bebe água mesmo, rapaz. Tá bebendo muita água, mano. Ah, o que você está fazendo aqui? É, defeated. Daí, mano. Uma aranha pra mim fica na sua. Fala, garoto. Não, não é aqui. Descer pelo pano aqui, pela cortina. E show de bola. Agora temos que girar essas manivelas, ó, para fazer com que a água vá e desça uma plataforma da estátua. Acabar com esses corvos aqui. Mais um. Não, não tem. Pode ver, ó. Se eu não me engano, eu mexo a água realmente. Cadê a água, mano?
Deixa eu mexer pra lá. Volta, volta. Deixa eu só ver um negócio aqui. Aqui, ó. Sacou? Tem que mexer a água pra cá. É, desce plataforma. E aciona um lado da porta ali, ó. Beleza. Tem mais duas. Plataforma, mais duas alavancas de água aqui. Só ligar essa com a outra ali, ó. Beleza. E ligar essa aqui. Show! E assim abre a porta da esperança. Lá, Broly. Qui. Nossa, sai a árvore da frente. Com cuidado. Sai daí, rapá. Sai, jovem. E chegamos. Checkpoint. Bebeu pouca água dessa vez, né? Ah, temos que fazer o puzzle dos botões aqui. Achar o botão que fique. Deixar a sequência certa. O primeiro é esse, então. Vamos ver se o segundo é esse. Não. Então, o primeiro. Será esse? Não. Esse. Esse aqui, com certeza. Esse aqui, yes, e esse. Aparece areia. E assim vamos voltar ao presente. Você ganhou o sopro do destino. Este poder permite que você faça um forte ataque no chão, ferindo vários inimigos ao mesmo tempo. Use este poder quando o príncipe estiver cercado por inimigos. Belo poder. Esse poder a gente usa... Não, rapá. No bloqueio e o botão de voltar no tempo. E ele usa... esse ataque. Eu não vou fazer agora que eu não quero gastar. Já gastei uma bola à toa. Ele decapitou. O cara anda do meu lado e não me enxerga. Então vá cagar no mato. Já tá perdendo a força aqui a espadinha. Deixa eu pegar o machado. Beleza. Yuh! Agora a gente volta pelo mesmo caminho, só que anos no futuro, né? No caso aqui, no presente, onde o príncipe vive, né? Ô! Oh! E aí, rapaz? Vixe! Sem conhecimento da sua... Nossa, essa atravessou o tórax. Calma aí, jovem. Mais uma. Não
Nossa, eu não sei, cara. Não sei o que acontece nessa batalha. Toma. Separou os irmãos siamês. Toma aí, Jovão. Segura aí, meu machado. Levanta. Segura aí, minha espada. Tem outra aqui. Agora eu vou. Decapitou por quê, hein? Você é mais forte que os outros? O que você tem de diferente dos outros? O que você tem de diferente dos outros? Fala pra mim. Nada, né? Olha que maravilha. Parece que a vegetação tem tomado seu toll on this part of the tower. It's completely overgrown. Vamos voltar. Subir aqui. Vai. Nossa, olha que vegetação, velho. Vai. Nem lembro se esse é o caminho mesmo. Mas eu tô indo. Sem cair. Essa vegetação tomou lugar ali. Nossa, o cara vem voando. Como assim? Como assim, cara? Você vem voando? Que negócio é esse? Os caras só esperando aí, né? Vocês só estão no aguardo. Cheguei. Cheguei pra decapitar, hein? Não decapitei ninguém dessa vez. Separei os irmãos sem a mesa aí. Que é isso? Que é isso, fantasma? Nossa, fantasma que sangra. Mas, bom. Tá certo. Certinho, né? Sai. Nossa, é aquelas mulheres, cara. Fantasma daquelas ninja. Pode ser. Nossa, não é que é mesmo, mano? Tô tomando um cacete de fantasma aqui? Que é isso? Alô, pai! É, elas não aceitam pulo, então esquece. É, cortou no meio. Que loucura! Deixa eu jogar fora isso aqui, pegar uma espadinha dessa aqui. Ah, ele pega de letra ainda a espada, hein? Esse pode. Ah! Pronto, agora vou ter que aguentar fantasma de ninja. Beleza, vamos lá. Tranquilidade, menininho. Não faça isso, meu garoto. Desce, que é melhor. Ah, é. Sobe aí. Sem cair. Calma, calma. Vai, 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 vai. Vai. Vou ter que descer aqui. Dum, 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 dum. Não. Pula. Não. Para, rapaz. Se equilibre certo. Vai. Aí, vamos. Vai que você consegue, meu filho. Nossa, que tenso, né? Imagina o lodo que deve estar com essas plantas aí. Fica escorregadinho pra caramba. O cara é foda, né, velho? O cara é o príncipe da Pérsia, né?
Vai. Ei, olha aqui, maravilha. Nossa, sai bebê que nem um cavalo. Então é isso, galera. Eu termino o vídeo nesse checkpoint, beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não está inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa seu like ou seu gostei, clicando no gostei aí embaixo do vídeo para ajudar na divulgação. Isso fortalece muito. E se você quer ajudar mesmo ao canal, divulga, favorita o vídeo, divulga um amigo seu. Beleza? Então é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Prince of Persia: The Warrior Within. Vamos continuar aqui em meio ao lodo. Tchau. Tchau. Tchau.